E aí pessoal, beleza? Bom, hoje estou aqui para mais um vídeo da série de The Battle Cats. Vamos continuar, né? Se você quiser ver essa série desde o início, eu vou deixar um card aqui em cima. E, se puder, se inscrever no canal e ativar o sininho. Ajuda demais, beleza, pessoal? Bom, vamos primeiro aqui, né? Ver se a gente dá sorte. Vamos ver. Olha aí. Quase, hein? E vamos ver aqui também. Vamos ver, galera. Vai aqui, né? Tá bom. Seguinte. Temos um giro pra fazer aqui. 1 milhão de XP, né? Ó, ó. Tá bom. Né? E vamos já utilizar o deck de zumbi para pegar cat food, né? Vamos ver se tem aqui. Não tem. E vamos para cá então. Aqui, né? Bora. Não sei se vai dar para vencer, não. Aqui é difícil. Argentina. E vamos nessa. Enquanto não vier bicho, eu vou evoluir a grana. E hoje a gente vai testar mais dois gatos também, né? Vamos evoluir esse cara aqui também, ó. Ver como é que ele fica. Ô louco, causa dano em área aí, filho. Tenta levar ele aí pra nós. Errou, velho. Eu quero fazer é esse amigão aqui, ó. Boa. Mas deve vir algum bicho aí. Enfim. Deu ruim. Boa, jogou pra trás. Não vai adiantar muita coisa não, né? Acontece. Vamos até, né? Mais ou menos ali. Bom, é o seguinte. Primeiro, a gente vai vir aqui e vai fazer o upgrade do cara, do gato que a gente testou ontem. Que no caso é esse aqui. Vamos deixar ele nível 15. Ó, mudou um pouco. Já a gente vai ver a imagem também, tá bom? Agora a gente vai também testar um Uber super raro, né? Gato. Aqui. É no caso, Uber raro, né? Aqui, temos que ler sobre ele. No caso, ele era assim e ficou assim. Vamos ver se mudou mais alguma coisa. Tá aí. Vamos traduzir, tá bom?
Se der uma interferência no áudio aí, é por causa do celular, beleza? Vamos lá. Vamos ver. Temos aqui gato. Tá escrito Polly, né? É que o primeiro nome dele aqui. Deixa eu ver rapidão aqui, peraí. Só pra gente entender melhor. É saltador. Então é polissaltador, é isso? Polissaltadora, no caso, né? Certificado pelo Guinness como o recordista de salto com vara de gatos. Vai se casar com seu treinador no ano que vem. Ataques de área podem deixar os zumbis mais lentos. Tá aí. Ainda vai se casar ano que vem. Que isso, hein? Não sei porque eu guardo o celular, tem que traduzir outro agora. Tá aí, perfeito. Vamos agora pro Uber super raro. Uber raro, né? Que é o amigão aqui do evento. Tá aí, a gente desbloqueou ele no evento que teve há pouco tempo, né? Vamos ver o ataque, ó. Tá aí. E vamos ler sobre ele aqui. Bora. Ó. Kenshin Himura, né? Juntando-se a o desenho aí, né? O anime. Espadachim gentil e errante que carrega uma lâmina Sakabato ou Sakabato, sei lá, né? Dano massivo a Aku, que é esse inimigo, e esse aqui, né? E tem um ataque em área. Tá aí. A gente deve usar ele no futuro. O pessoal falou que eu vou enfrentar muito desses Aku aqui no futuro. Então, esse cara eu vou usar muito no futuro. Tem dano massivo, né? Tem imune, é isso aí, ó. E ele é imune a inimigos Aku. Esse aqui é isso? Acho que é, hein? Rapaz. E tem aqui ataque em área, né? É porque o Uber Super Raro é muito caro. Deixa eu ver como é que vai fazer na evolução aqui. Não sei se eu vou deixar nível 9, não. Deixa eu ver, ó. Não, tá bom. Deixa 9 e amanhã a gente evolui ele. Pra ver como é que ele fica. Beleza? Tá aí. Vamos colocar ele no deck. Tá. Subi de nível ali, ó. Pera aí. Vamos ver. 1401. Ganhei. Agora, no caso, os Uber raros podem ir até o nível 30 usando XP. Deve ser caro demais, né? Tá aí. Vamos em equipe. Vamos no deck principal. Vamos tirar do deck principal esse amigão. E vamos colocar o Uber super raro, que custa 4.425. Quanto maior o preço, mais forte é, né? Vamos ver, né? É porque tá nível 9, né? Tem que considerar que não tá. Tá longe do nível máximo dele. Amanhã a gente vai evoluir um pouco mais e testar. Bom, vamos jogar então? É o seguinte. Aqui, galera. Eu nem vou tentar. Na verdade, a gente tá com um Uber super raro, né? Vai que ele faz diferença aqui por algum motivo. Vamos tentar aqui. Depois a gente vai para o evento, beleza? Aí, amanhã, a gente vai evoluir esse gato do evento aí, Uber Super Raro. E a gente vê, porque aí talvez amanhã eu já monte um deck, faça uma montagem de deck bom contra Alien, né? E voador também, para tentar vencer a chefe aqui. Se eu não vencer hoje, né? Pode ser que a gente vença agora. Vamos ver. E também o XP que sobrar, eu vou investir no deck. Nesse deck aqui, né? Principal. Pra ver se vence. Principalmente, ó, esse amigão.
Essa daqui também. O próprio Uber Super Raro ali. Vamos lá, ó. Primeiro, a gente vem assim, tancando, dando em área. Pode morrer os caras aí. Boa. Vou começar pelo dragãozão, porque eu não sei o tempo de recarga dele. Se for muito alto, é melhor ir pelo dragãozão primeiro, né? Vamos fazer ele agora, ó. Lá vem ele, andando na boa, sem correria. E vambora. Quero fazer o Uber Super Raro também. E ele tem dano em área, né? Tem que lembrar que ele tem dano em área. Faz o Uber Super Raro. Evolui a grana. Bora. Ele atacou ali. Agora. Mas é que ele tá nível 9 ainda, né? Mas a gente vai evoluir mais. Ele tá vivo ainda, hein? Olha lá. Tá aguentando um dano violento, hein? Pro nível que ele tá, né? Ó, não morreu ainda, ó, rapaz. Agora morreu? Não, tá lá ainda. Que isso, rapaz. Porque agora vem o ursão, né? Costuma complicar. Agora morreu, rapaz. Durou muito, hein? Ele durou. E ele tá nível 9. A gente vai. Amanhã vai evoluir mais. Vai ficar mais forte, né? Fazer o dragãozão de novo. Não tá ganhando pra fazer ele, que eu acho que vai dar tempo de fazer ele, hein? Ah, o cara tá, já carregou de novo, ó. Parece que ele carrega um pouco mais rápido que o dragão, né? Carrega aí, dragão, me ajuda, meu parceiro. Carrega logo aí. Pega, rapaz. Vai. Boa, taca pra trás. É, tá bom, né? Vamos ver, pera aí. Vamos ver. Vou ver o vídeo. Gostei principalmente da vida do Uber Super Raro lá. Ele tá nível 9, né? A gente vai evoluir mais. E ele aguentou várias e várias batidas lá da Valkyria, né? Vamos lá, vou ver o vídeo. Já já eu volto, hein? Voltei, galera. Bora. Vamos lá. Estamos causando dano violento nela, mas lá vem o urso. Lá vem ele. Se a gente conseguir levar o urso, ó, travou ela, que beleza. Ó. O urso tá vivo ainda, né?
Boa. O urso morreu. O urso morreu. Calma. Vem o B super raro. Vai, garoto. Causa um dano em área aí. Vai lá. Você tem que travar. Calma. Tem que carregar. Boa. Travou ali, tá ótimo, hein? Já travou mais um tempo ali. Mano, se o dragãozão carregasse logo, velho. Ferrou, galera. Ferrou. Ferrou. Nossa. Ai. Mano, ela deve estar com 13% de vida. Quer ver? 13. Não, 47 tá muito ainda. Mas ó, evoluímos, hein? Amanhã eu vou gastar multi XP ali para evoluir esse deck. Vou fortalecer o Uber super raro. Eu vou deixar ele no deck. Talvez amanhã dê certo, né? Já evoluímos, tá bom? Perfeito. Vamos jogar o evento lá, vamos lá. Ver que fase que tem. Ah, tem coisa aqui, ó. Tá bom, 120. Bora. Aqui é aquele que deu ruim, né? Deu ruim. Deixa eu ver se tem algo que eu conheço aqui. Rapaz, tem muita fase, hein? O pessoal falou pra eu jogar esse Crazy. Cadê? Crazy de Cats aí, ó. Falaram que é pra eu jogar, que talvez eu consiga vencer. E me dá um prêmio muito bom. Vamos tentar? Ó, são três fases: Fish, Gross e Catch. Vamos. É que a dificuldade é a mesma, né? Pelo que eu tô vendo. Tudo 7. 200 de energia. Vamos lá, vai. Vamos ver, ó. Insano, já começa no insano. Eu posso usar poder pra tentar ganhar esse trem. Vamos primeiro sem usar poder. Depois a gente usa. Se não passar, né? Vamos lá. O louco, é? Tá até com uma aura ali estranha. De dano em área, vamos lá. É, isso aí é forte, hein? Agora vem três. Pelo jeito, pra levar esses três é dano em área total. Ou o próprio dragãozão. Vê se eu consigo fazer o dragãozão. Vem dragão, vem dragão. Vem dragão. Não morre, tá bom? Boa, garoto.
Ih, fiz muito cedo ele. Ele vai levar muito dano, vai morrer, quer ver? Ah, não morreu, boa. O dragão, não sei se vai aguentar mais não. Boa! Evolui a grana. Aqui é dano em área, olha. Ou seja, eu posso fazer o amigão ali, ó, novo. Fazer ele. Aqui, ó. Pronto. Vai, dragão, aguenta mais um aí, meu parceiro. Não! Vai, tá vivo ainda, boa. Vai lá, garoto, mais um. É isso. Nossa, olha a vida da torre, velho. 999. Que isso, gente? Ferrou, agora ferrou. Hipopótamo cinza. E precisa de dano crítico pra ir bem contra ele. Esse dragãozão que tá vivo é aquele primeiro ainda. Morreu agora, né? Mas tipo, ele ficou vivo por muito tempo, velho. E esse aí, como é que mata? A grana tá boa. Ele está conseguindo produzir uma grana boa. Mas, ó, daqui a pouco vão vir os caras caros ali. A gente vai conseguir fazer vários deles. E esse hipopótamo é imortal, né? Então, vem, dragãozão. Pronto, volta aí, garoto. Vem você também. E vem você também. Eita, agora sim. Agora quero ver. Mano, esse hipopótamo não morre, velho. Acho que é a primeira vez que ele vai pra trás, hein. Ô, louco. Muita vida. Já dá pra fazer o Uber super rápido de novo. Pronto, já faz de novo agora. Nossa, um tanto de peixe aqui, não liga. É que a gente tá com dano em área maneira na frente, então eu acho que a gente vai levar esse peixe aí rápido. Mas vamos ver. Ó, já foi, já foi. Mano, bicho não morre, velho. Isso tá causando dano nele, mas ele não morre. Ele tá vindo pra frente, vocês estão vendo, né? Aos pouquinhos ele tá dando um espaço pra frente ali. Ô, louco. Vai, dragão. Já vai fazer. Vai você, vai, dragão. Mas estamos com dois dragão agora. Não sei quanto que a gente tá com Uber super raro, a gente tá com 5 Uber super raro ali. E o cara não morre, velho. É. Pelo menos tá conseguindo jogar pra trás agora. Antes ele tava só indo pra frente. Ele é o que tem mais vida até hoje, não é possível. Acho que nem o chefe tem tanta vida com esse cara aí. É que ele é de metal, né? O ideal é ter bicho que causa dano crítico.
Ô, louco. Imortal mesmo. Rapaz. Enfim, voou. Esse é o terceiro dragão. Já tem dois ali no campo. Fazer o terceiro agora. Tem até os cinco Uber super raro pra mais. Sai fora, errou. Daqui a pouco vai vir aquele cara do tempo. Vai fazer os três de novo, vambora. Faz um. O cara é imortal, velho. Não dá não. Ferrou. Ele não morre, velho. Ele não morre. Ele tá chegando na minha torre, meu parceiro. Qual que deve ser o dano que ele tá causando, hein? Sai fora. Errou. Ele chegou lá. É assim que eu fiz tudo pra nada. Errou, morre não. O cara não morre. Já era. Lá veio outra. Esse cara vem quando a gente demora muito na fase.
Talvez eu bata mais uma vez. Ó. É, já era. Aqui não vai dar mais. O jogo nem mostrou porcentagem de vida que esse cara tem. Tá. Eu desbloqueei esse item que eu posso usar para jogar esse modo aqui, né? Cara. Não desbloqueei nada com relação a esse gato não, né? Que eu não venci a fase. Cadê ele? Esse gato não é aqui? Eu nem sei, velho. O bicho é imortal, deixa pra lá, esquece. Amanhã a gente volta e evolui o super raro lá. Evolui o deck principal, tá bom? E tenta vencer a Valquíria. Hoje a gente foi melhor, a gente diminuiu a vida dela para menos de 50%. Amanhã a gente vai fortalecer o deck, então talvez é tudo certo, talvez, não sei, tá bom? É, espero que vocês tenham gostado, se puder, deixar o like, muito obrigado e até o próximo vídeo aí.